Um cliente trouxe uma van para mim reclamando de um barulho na embreagem. Eu já tirei o câmbio, vou tirar o kit de embreagem para ver que barulho tem essa embreagem. Tirando o patrão, tirar o disco. Olha aí o barulho da embreagem, o rolamento da volante solta. Esse rolamento é aqui, ó. O rolamento é aqui. Tá solto, tá aqui, ó.